Amor? Amor? Oi. O que você tá procurando? Tô procurando a serpente, amor. O Nil. O Nil sumiu? O Nil sumiu. Ah, não. Tô procurando. Sério que ele sumiu? Sério. Ah, não acredito. Agora tem que procurar, né? E vamos procurar. Perdi minha serpente, Camille. O que é que eu vou fazer? Se liga nessa armadilha que eu vou estar ensinando para vocês agora. Para você que está chegando no hobby agora, não tem muito conhecimento, você que adquiriu a sua serpente agora e amanhã ou depois acontecer algum imprevisto, ela fugir do terrário ou acontecer alguma coisa, hoje eu trouxe para vocês uma dica muito legal, muito interessante. É uma armadilha, tá? E eu vou mostrar para vocês. É muito simples, tá, gente? Ó, vocês vão precisar de uma garrafa PET, tá vendo? Pode ser essa grande de 2 litros ou também pode ser aquela de 1 litro e meio, tá bom? Então, o que é que vocês vão precisar? Fazer uns furos grande em volta dela, tá? Como vocês podem ver. Os furos, gente, podem ser maiores, tá bom? Antes da gente fazer a armadilha, antes de eu concluir ela pra vocês, antes de vocês fazerem, vocês têm que procurar a casa toda. E como que vocês vão procurar? Vocês têm que procurar nos lugares mais improváveis que vier na mente. Como vocês viram no início do vídeo, na última gaveta do guarda-roupa, embaixo da cama, embaixo da geladeira, atrás do fogão. Vocês têm que olhar absolutamente tudo, gente. Principalmente se a Corne for filhote. Porque por ser pequena, ela pode estar em qualquer lugar, absolutamente em qualquer lugar. Volta aqui. Então, assim, se vocês têm a parede da casa chufiscada, que é com aqueles detalhes, vocês olham também em cima, nos vãos, porque elas sobem, tá? Então, depois que vocês procurarem nos lugares mais improváveis, vocês começam a limitar a passagem dela. Como assim limitar? Vocês vão tampar o ralo do banheiro, vão tampar o acesso dela para dentro do banheiro, porque ela pode entrar dentro do ralo e desaparecer de vez. Vocês vão ter que limitar o espaço dela dentro da cozinha, porque dependendo aonde for o terrário, se for longe do banheiro ou se for longe da porta de saída da casa, então, as chances dela estar escondida dentro da casa é maior. Porque quando ela fugir, ela vai fazer o quê? Ela vai procurar o lugar mais quente da casa. Aonde seria o lugar mais quente? Atrás da geladeira, onde tem o motor. Dentro da carcaça da geladeira, dentro da bandeja de água, né, de degelo, porque lá atrás é quente. Ou também dentro do fogão. Caramba, dentro do fogão? Sim, gente. Dentro do fogão tem uma esponja. Eu não sei como que chama o nome dessa esponja. Porém, ela irradia um calor que vai para a casa inteira. Então, a Corne, ela consegue, não só a Corne, como alguns outros tipos de cobras, né? Elas conseguem captar esse aquecimento e ir diretamente para ele. Então, depois que procurar em todos os lugares improváveis e vocês não encontrarem, aí sim vocês vão para essa armadilha. Então, como eu falei, é uma garrafa PET com vários furos, tá? E vocês vão tirar a tampa, vão pegar... Opa, olha aqui. Vocês vão pegar um camundongo. Esse daqui, gente, ele é um filhote, tá? E vão colocar dentro...
Pronto. Vocês vão colocar ele dentro da garrafa, tá? Se o camundongo for muito grande, tem um outro aqui, né? Mas esse daqui eu vou deixar, porque não vai ter necessidade, é só pra mostrar. Então, vocês podem cortar aqui, né? Cortar, colocar o camundongo dentro e fechar com fita, tá bom? Vocês podem fazer isso também. E vão colocar no canto. Se a casa de vocês tiver quintal e vocês desconfiarem que tá lá, vocês vão pegar 4, 5 garrafas PET no máximo para fazer isso. Eu só estou usando uma para usar como exemplo para vocês. Mas vocês vão fazer no máximo umas 4 ou 5. E o camundongo para vir aqui dentro, eu estou usando esse porque eu não tenho neonatos. O que, que é neonatos? São filhotes de camundongos ou de Merkel, de preferência de Merkel, porque eles acabam sendo um pouco maiores quando são neonatos, que são filhotinhos que têm cerca de dias de vida, são bem pequenininhos. Porque como o furo tem que ser grande, se vocês colocar um filhote desse tamanho que tá aqui ou um camundongo adulto, eles vão roer, né, o furo e pode acabar sumindo, vazando. E também pode chegar o risco, né, da serpente encontrar ele. Quando ela entrar dentro da boca da garrafa, quando ela encontrar a boca para poder entrar, dependendo do camundongo, o camundongo pode morder a corne também. Então eu sugiro que vocês façam essa armadilha com filhotes de Merkel. Eu vou deixar aqui em cima o que é o Merkel, que é aqueles rato maior, né? Aqueles twister também, o pessoal chama. Então, vocês vão colocar filhotinhos de alguns dias de vida, porque o Merkel, ele cheira mais. Então, as chances de vocês pegarem a serpente pela barriga é de até 90%, tá? Então, vocês vão pegar várias armadilhas, no máximo umas 4, 5, e vão colocar atrás da geladeira, vocês vão colocar atrás do fogão, embaixo da pia, caso a pia tenha alguma entrada e vocês, mesmo depois de procurar, acabou, né, deixando uma lá. Vocês podem deixar lá. No quintal também. Qual horário fazer, gente? De noite. E tem que ficar de olho também. Não é pegar a armadilha, colocar lá e sair, vou dormir, pronto. Não. Vocês vão pegar, vão fazer a armadilha e vai ficar de tocaia. Vocês vão ficar olhando, tá bom? Então, é bem simples, como vocês podem ver. Os furos, vocês podem fazer um pouco maiores, tá? Pode ser furos maiores, não tem problema. Desde que seja neonatos, tá bom? Bom, meus amores, pro vídeo de hoje é isso. Eu peço desculpas para vocês, tá um pouco difícil para mim poder estar gravando o conteúdo, mas eu não abandonei vocês, tá? Deixem nos comentários do vídeo se vocês gostaram, deixem o like, compartilha, porque para quem tá começando o hobby agora, que é uma novata assim como eu, é uma dica muito importante, tá bom? Eu agradeço a todos que estão nos acompanhando, que tá aí dando essa força pra gente continuar crescendo no canal. Para você que não é inscrito, inscreva-se, deixem o like, seja bem-vindo, tá bom? Beijo, meus amores, até o próximo vídeo.